Eu vou te deixar porque você é muito lerdo. Vai me deixar? Aonde? Bora! Entra pra dentro, agora! Vamos! E tem como entrar pra fora? Quando o assunto é correr atrás de macho, esses aqui são deuses. Não tive outro meme, mas tive a ousadia de trazê-lo novamente. Qual desses animes você preferia ter uma nova temporada? Comentem. Pra quem não se inscrever e dar like no vídeo, tomara que o canudo do seu todinho caia dentro da caixinha. O capeta e suas formas nos animes. Vocês as conhecem? Se sim, nome, por favor, nome.